Oi, gente! Começando mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje vai ser um vlog do meu dia. Hoje é segunda-feira. A minha bagunça. Eu vou indo lá no shopping. O Daniel vai ter que trocar uma blusa dele. Eu também tenho que trocar a blusa que a minha mãe me deu ali no centro. E nós vamos fazer compra. E conforme nós vamos fazer as coisas, eu vou mostrando pra vocês. Então, se inscreve no canal, deixa o seu joinha. Me segue lá no Instagram, que vai ficar passando aqui embaixo. E vamos pro vídeo. Gente, Denner tá de férias, vai ficar a semana inteira gruda de mim. Mas agora a gente vai indo lá no shopping. Tava colocando uma roupa uma bonitinha de frio, galera. Porque tava caindo o mundo aqui, tava chovendo muito, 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 muito. Coloquei uma calça jeans, essa blusinha aqui. Ia colocar o meu Air Force branco e a jaqueta jeans. Não deu certo, porque agora já fez um sol. Depois que eu tinha colocado a roupa toda. Mas eu vou colocar só uma rasteirinha aqui com essa roupa e vai ela mesma. E vou colocar minha mochilinha. E é isso. Chegamos no shopping, galera. Tem uma cruz ali, ó. Que é a vinho. Jogador errado não é pra fora, né? Outro menino ridículo aqui também. E vamos lá trocar a blusa dele, que é de mulher. E fazer compra. Por isso que deram barato. Ó. Mas eu acho que aquela lá não vai ter. Gente, o Daniel vai experimentar, ó. Puma. E da Adidas também. E essa aqui da... Qual que é essa aqui, amor? Gente, olha o look do Daniel. Ó, tem um negócio mais legal aqui. Olha lá o look dele. De Puma na Nike. Segundo look do Daniel. Olha lá que bonito esse Puma. Caraca. Ficou lindo, que gatão. Ainda não é meu. Não. Gente, olha que coisa mais linda. Olha essa aqui, olha aquela ali. Eu gostei da rosinha. Olha o valor mais lindo ainda. A rosinha é mais bonita. Aquela ali da... Ah, tá mais caro. O Daniel tá lá, ó. Pagando. Pagando não, né? Trocando. E pagando. Essa aqui é mais cara. Sim. Chegando em casa, o Daniel vai mostrar o presente dele, né, amor? Não. E você? Amor, vem ali. Vem aqui, ó. Amor, fala pra ele que nós abandonamos a ABC. A gente abandonou a ABC porque lá eles não deixam gravar. Aqui não sabe também, né? Mas eu tô gravando ninguém. Eu sou parecido.
Amor, tá comprando as misturas? Sim. O que você comprando de mistura? Carne. Peito de carne. Peito de frango, costelinha. Mas você pegou, não pediu pra pegar, não. Nós estamos assustados com o quanto é barato fazer compra aqui. Barato, amor. Você é lerda? Gente, a Vivian comprou a coca lá no mercado, lá perto da padaria, na hora que eu peguei ela. E depois ela foi no mercado aqui do shopping e comprou outra. E depois foi no Mac e comprou outra. Resumindo, agora ela tem 3 cocas e uma boca só. Não, mas tem um estômago de leão. Não, mas tem nós 2 também. Ela comprou por causa de nós. Aí você acordou. Já sabia. Tchau, vou entrar. Gente, chegamos em casa, ó. Vou mostrar pra vocês o que o Denner comprou, ela trocou. Ó, essa blusa que eu mostrei no... Eu mostrei no vídeo, não mostrei? Não sei. E o chinelo dele. Não é, agora ele tem várias roupas bonitas. Gente, já cheguei em casa e vou encerrar o vídeo já já. E eu já guardei as compras. E agora, ó... Tem um frango aqui que tava congelado, né, que vem na cesta de Natal. Vou fazer ele, ele já vem temperado, mas eu vou fazer outro tempero. Eu vou deixar uma fontinha aqui, que eu peguei de um Insta de receita. Eu vou deixar aqui pra vocês, se vocês quiserem. E vou fazer aqui, depois eu mostro pra vocês, depois eu encerro o vídeo, que o meu celular está se carregando. Não gosto. Gente, ó, ficou assim, tá com um cheiro muito bom. E vou ver se tem uma vasilha maior pra mim pôr ela. Eu frango dentro, né, que essa aqui tá pequena, ó. Ó, eu tô pondo, jogando tempero em cima. Ó, gente, coloquei aqui. Aí no, antes de dormir eu vou virar o frango, aí amanhã cedo eu desviro. E aí assim a gente vai indo. Gente, vocês viram aí, né, temperei o frango. Então tem que deixar ele 24 horas agora. É, temperando, né, marinando no tempero. Então já não vou fazer mais nada, vou tomar banho e descansar, que eu tô cansada. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o meu dia. Se inscreve no canal, dê seu joinha, me segue lá no meu Instagram. E eu e o Denner vamos gravar um vídeo mostrando todos os presentes que a gente ganhou de Natal. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.